Boa tarde. Eu gostaria que o senhor se apresentasse para a gente conhecer melhor. Boa tarde, meu nome é Carlos Gustavo, né, mas sou conhecido como vereador Guga, sou conhecido como Guga. A gente, é o primeiro mandato da gente na Câmara Municipal de João Pessoa. Né, a gente passou do outro pleito em 2016, ficamos primeiro suplente, e agora em 2020 a gente teve o sucesso de a população de João Pessoa nos confiar o mandato para que a gente pudesse fazer uma nova política. E muita coisa que a gente queria trabalhar com João Pessoa, e a gente via os vereadores passados não trabalhar em cima disso aí, né? Uma das bandeiras foi o meio ambiente, né? Foi a causa animal e diversas outras bandeiras que a gente vem trabalhando aí com esses 5 meses de mandato, quase 5 meses de mandato. A gente hoje é o vereador mais produtivo da Câmara Municipal de João Pessoa, com mais de 500 projetos, né? E desses 500, tem diversos que foi relevante para a cidade de João Pessoa e até discutido todos os meios de comunicação de João Pessoa, que foi uma coisa que trouxe muito benefício para a população. E a gente tem só agradecer a nossa equipe e a população, para a gente poder dar um pouquinho da gente da cidade de João Pessoa, para poder a gente dar uma João Pessoa melhor. Isso. Eu pude acompanhar um pouco das suas solicitações sendo atendidas, né? Que teve realmente as limpezas aqui da rua, do giradouro da Via Oeste aqui do bairro. E como foi falado, nos terrenos aqui, em vários pontos, tem muitos focos de resíduos que estão despejados em locais indevidos. O que o senhor acha que pode ser feito, que pode ser feito para melhorar isso? Mulher, sim. Caramba. Calenda, a gente já mandou diversos requerimentos para a empresa, da superintendência da INU, que é onde amanhã eu vou ter audiência com ele, né, para que a gente pudesse fazer a limpeza dos terrenos, chamasse a atenção dos donos desses terrenos, para que eles possam tomar também a providência. O poder público vai tomar dele, mas como é os terrenos que é de pessoas particulares, eles também têm que se responsabilizar pela aquilo. Então, a gente pede, a prefeitura vai pedir para dar um prazo a eles, para que eles possam, aqueles terrenos que não esteja cercado, que façam os muros. E a gente também vai pedir a INU que faça uma educação, chame a população para a gente poder fazer uma campanha educativa, para que a população também tenha também vista que o poder público só ele não vai poder resolver, se a população não trouxer para eles também, né, o consenso que ali é proibido de botar aquilo, que possa ter a educação para que a gente possa ajudar o poder público, as coisas vão ficar muito mais difíceis para poder a gente fazer os bairros ser ao contrário do que é hoje. Então, assim, eu tenho um projeto meu que eu já estou começando com a SEMAN, aonde a gente vai fazer plantação de poda, aonde for uma árvore extraída, a gente colocar outra no mesmo lugar, para que a gente possa, né, segurar o verde que João Pessoa tem esse título aí, que eu acho que é importante a gente cuidar, é importante a gente fiscalizar e é importante a gente ter, né, diversas campanha educativa mostrando tanto as crianças como a população o quanto é importante o verde numa cidade. Qual é a importância da coleta seletiva, por exemplo? Eu acho que é uma importância muito grande. A coleta seletiva, além de trazer emprego e renda para muita gente, a gente sabe o quanto o plástico, quantos anos ele fica na rua para ser, para,
né, para ser composto. Então, hoje, a gente tem nessa coleta seletiva, a gente diminui para o meio ambiente, né, como é que eu posso lhe dizer? A agressão ao meio ambiente, como também a gente, com o reciclável, a gente tem como fazer diversas outras coisas para poder botar esse plástico para poder ser útil à sociedade. Entendi. Eu fiz uma pesquisa no site da Câmara e vi que a Comissão do Meio Ambiente, ela se encontra atualmente desativada. O senhor sabe explicar o motivo dela estar desativada, mesmo ela sendo uma comissão permanente? Não sei, mas inclusive já estava mandando um requerimento para que o presidente da Câmara pudesse nos explicar qual o posicionamento da Câmara, porque não está em funcionamento. Já pedi em ofício a presença da Câmara para poder me dar essa resposta. Entendi. O senhor sabe mais ou menos em quanto tempo essa resposta ela é dada? Acho que daqui mais uns 6 dias a gente já tem essa resposta pela presidência da Câmara. Então, o senhor Eu estou em tem uma live aqui. Pode falar, tá certo? o senhor tem a intenção de reativar essa comissão para estar. Com certeza. Não depende só de mim como vereador, porque você sabe que é um colegiado, mas o que depender da gente, a gente vai pedir e cobrar, porque a gente sabe o quanto é necessário isso, ter essa comissão aqui. Entendi. Esse trabalho de educação que o senhor falou que é importante ser feito, o senhor acha que como é que pode ser implementado nas escolas, em vários âmbitos da sociedade? Trazer o poder público junto com a sociedade para fazer campanha. Nas escolas, a gente fazer umas cartilhas mostrando às crianças, desde pequeno, o quanto é importante o verde, a valoração na cidade de uma pessoa, o quanto isso traz de saúde para a gente, né? O que a gente precisa é a gente, cada dia mais, ter a consciência que a gente precisa do verde. Hoje, uma pessoa é privilegiada por Deus e pela natureza, para a gente se ver, mas é preciso a gente fiscalizar e cuidar disso, aumentar esse cuidado com o verde da nossa cidade, com o meio ambiente, né? Então, assim, por isso que eu vou montar e vou lançar uma campanha para que a gente possa fazer mais plantações de árvores, para que a gente possa dar mais verde à cidade de João Pessoa, e a gente acredita que isso é importante tanto para a saúde como para a sociedade. Também acredito nisso. Existe uma, pontos de coleta seletivas em 5 locais aqui em João Pessoa que atendem mais a parte sul da cidade, que é no Cabo Branco, Bairro dos Estados, Jardim Oceania, Cidade Universitária e Mangabeira. E Bessa. O senhor tem algum projeto ou alguma expectativa para trazer também para essas áreas na parte oeste também, É, essas coletas? com certeza. Eu fui o pioneiro na coleta seletiva quando o atual prefeito Cícero Lucena trouxe a seletiva para a cidade de João Pessoa. Eu fui um dos coordenadores que eu era funcionário público naquele tempo e fui um dos que começamos esse trabalho junto à sociedade. A gente tirou o catador daquele lixão que ali era uma vida subnormal, onde você ficava junto de diversos árvores. E de tudo, a gente deu a ele o espaço onde a Prefeitura Municipal ele completava o salário dessa ONG quando ele não chegava o valor total da semana dos catadores. Então, a gente fez uma campanha, o primeiro bairro foi o bairro de Tambaú, a gente fez uma campanha nas casas, mostrando às pessoas
que pudesse ajudar a separar o lixo reciclável do lixo, né, para que a gente pudesse passar na coleta, tem uns dias da coleta, para poder a gente diminuir isso aí. Por azar da gente, a outra gestão que houve na Prefeitura Municipal de João Pessoa, do ex-governador Ricardo Coutinho, não deu o tanto valor, não teve esse olhar como o antigo prefeito Cícero Lucena no tempo que implantou isso. Então, a gente viu que passamos aí 16 anos, né, de uma coleta altamente assim desfalcada, porque não teve o gestor para poder investir nisso. Então, hoje a gente, graças a Deus, tem a nova gestão desse prefeito que tem essa visão, que, e diga-se de passagem, eu não buscava que mais entende de registros sólidos, de meio ambiente, de lixo, é o prefeito Cícero Lucena. Ele acaba altamente entendido, ele sabe realmente, tem feito visita aí no asseio sanitário, né? Acaba que entende. Então, eu tenho a certeza de que a partir de agora, as coisas vai de novo fluir para que a coleta seletiva dê um avanço que passou 16 anos parado. E a gente vai fazer um projeto, pedir ao prefeito que ele possa implantar na cidade de João Pessoa tudo, né? E que a gente também dê a nossa contribuição. A gente vai tem recebido aí diversas pessoas que têm dialogado com a gente, para que a gente junto possa levar o prefeito Francisco Sena, né, mais coisas sobre o meio ambiente, sobre como é que a gente pode produzir mais para que João Pessoa dê um avanço aí, que seja uma das capitais que dê um avanço aí no Brasil, no meio ambiente. Aqui no bairro, houve um orçamento participativo onde onde a conselheira ela solicitou coletores para que diminuísse em alguns pontos esses despejos de resíduos sólidos em locais inapropriados. Desde então, ela não recebeu resposta quanto a esses coletores, e eles também não apareceram aqui no bairro. Como é que fica, no caso, o senhor como vereador, nessa fiscalização do que é solicitado no orçamento participativo? A gente, o orçamento participativo, houve esse distanciamento da Câmara por causa dessa pandemia. Você sabe que ficou difícil de a gente estar direto com a população, tendo contato com a população. Isso, para a gente, dificulta o nosso trabalho, porque a gente ia fazer aí o gabinete itinerante, onde eu ia para todos os bairros de João Pessoa semanalmente, escutar a população, o desejo da população, a cobrança que a população tinha dos bairros, para que a gente pudesse fazer uma ouvidoria para levar a secretaria de origem das reclamações de cada bairro. Com esse vírus, a gente ficou sem poder fazer esse trabalho agora. Então, graças a Deus, está imunizando aí as pessoas. Eu acho que hoje a gente é uma cidade referência no Brasil de vacinação. E a gente vai voltar para os bairros, que é um desejo meu como vereador, cobrar e fiscalizar de lado do povo, escutando a demanda do povo, né, e tentando resolver, cobrando ao poder público, fiscalizando e pedindo à secretaria que funcione aquilo que a população solicita dos bairros. Eu sou professora de reforço e percebo que nas escolas municipais, principalmente, que é onde os meus alunos estudam, essa educação ambiental, ela realmente tem falta, como o senhor até falou. Como a gente poderia, como o senhor também poderia fazer com que isso se torne mais incisivo nas escolas, para que elas possam realmente implementar isso com os alunos? Primeiro de tudo, a gente, quando puder agora, acho que mais daqui uns 3, 4 meses, a gente tem a certeza que, se Deus quiser, vamos estar aí com quase 60% da população imunizada, a gente fazer audiência pública com o secretário, com as ONGs, com as pessoas que defendem
isso aí, para que a gente possa discutir junto e a gente fazer um projeto de lei, né, para que o prefeito possa sancionar e botar, né, que nas escolas municipais, tanto do município quanto do estado, aí alguns deputados é que vai ter do estado que vai fazer, os deputados no município que faz os vereadores, para que a gente possa trazer, implantar nas escolas isso aí. Eu acho que vai ser uma coisa muito importante para o município, muito importante para a população. As crianças já vai aprender, né, a saber o quanto é importante uma planta, quanto é importante o verde na cidade, porque eu acredito muito na educação. Se a gente não tem educação preventiva, assim, eu não acredito que no futuro a gente possa colher frutos daquilo que a gente quer para a nossa Paraíba, para o nosso Brasil, se a gente não começar com a educação preventiva. Eu acho que tem que começar lá de trás, né? Lá de baixo. A gente tem que começar logo mostrando às crianças, que é o futuro do nosso país, que o quanto é importante as bandeiras. Essa educação ambiental, ela poderia também ser implementada através dos meios de comunicação em massa, como a televisão e Com os certeza, rádios? sim. Com certeza, eu acho que precisa de toda de todo de todas as esferas, né? Comunicação, que ela dá vai dar uma publicidade grande, tanto para o poder público como para a sociedade, e a gente também ter a consciência. Eu acho que eu só vou ter a certeza que vai para frente se a sociedade tomar aquilo para ele. Se aqui você tem que ter educação, saber que você não pode jogar um saco de pips no chão, você não pode jogar água mineral no chão, né? Porque quando começa você fazendo o seu próprio dever de casa, quem está de lado de você já começa a enxergar e até ter vergonha de fazer o errado aonde você está fazendo certo. Então, inibe aquela pessoa de fazer o errado. Então, não, o que a gente não pode é criticar um dos outros. É a gente fazer a nossa parte para que as pessoas que estejam de lado da gente também façam a mesma coisa. Eu acho que não só poder público, como a sociedade. A gente precisa ter esse trabalho com a sociedade. Eu acho que é onde a coisa vai fluir e a gente vai chegar onde a gente quer, se Deus quiser, que é aí uma educação para que a gente possa mudar. Eu tive em Gramado já 2 vezes e saí de lá altamente assim abismado com a educação da população de lá. Você não vê lá uma folha no chão. Por quê? Porque a população, ela é educada para isso. Então, quem chega lá que tem um modo operando diferente do que lá tem, ele vai fazer aquilo que lá está. Lá não precisa de fiscalização, lá não está precisando de nada. Lá a população tem a educação que não pode fazer o errado. Então, a gente foi numa viagem com mais de 20 pessoas. Teve uma pessoa que ia jogar uma garrafinha de 500 ml. Quando ia jogar, olhou, sapai. O costume de casa leva a rua. E segurou e ficou com aquela garrafinha na mão, só botou dentro do hotel. Então, assim, eu acho que a gente precisa se educar. E a gente só vai se educar se a gente começar lá atrás com a educação das nossas crianças. No caso, para a implementação, eu acho importante essa implementação realmente cultural, né? Que realmente a própria população se fiscaliza, vamos dizer assim. Mas teria como ter, por parte do poder público também, medidas, leis mais incisivas, como dar multa ou Com algo. certeza, com certeza. Multa, eu acho que deveria ser como multa de trânsito, né? Se você fizesse, que para mim é um delito, quando você joga uma garrafa plástica, quando você suja a natureza, quando você maltrata a natureza, você está fazendo um delito para mim. Então, eu acho que deveria ser penalizado. Primeiro, você tem uma
notificação, né, mostrando que você já não é mais o primário naquele negócio. E na segunda vez você pagar, porque quando mexe no bolso do brasileiro, você sabe que as coisas funcionam. No caso, eu estou percebendo que o senhor está fazendo realmente um trabalho árduo nessa parte do meio ambiente, principalmente na coleta seletiva. Se eu entendi bem, a proposta é implementar na coleta, no caso, que é semanalmente, né? Um dia sim, um dia não. A coleta seletiva também? Com certeza. A coleta seletiva em todos os bairros de João Pessoa. Hoje Sim. a gente tem essas áreas que já é se coleta, a gente fazendo nos outros bairros, ampliar nos outros bairros de João Pessoa. Entendi. Eu gostaria de agradecer ao senhor por dispor do seu tempo para estar participando dessa entrevista. E acredito que, em conjunto, realmente possamos fazer a mudança aqui em uma pessoa. Eu que agradeço a você. Nosso mandato está à disposição dessa bandeira, a bandeira que eu acredito que a gente juntos, né, possamos dar uma ajuda grande para a cidade de João Pessoa, como a Paraíba. E o que vocês precisar de audiência pública a respeito do meio ambiente, nosso gabinete está aí à disposição para poder lutar e fiscalizar e poder dar essa ajuda o meio ambiente na cidade de João Pessoa. Certo, obrigada, viu, senhor vereador? Nada, querido. Tenha uma boa tarde.